E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu quero mostrar para vocês como você duplicar aplicativos aqui no seu aparelho. Um exemplo: duplicar o aplicativo do WhatsApp, para você usar dois WhatsApp, né? Usar aí dois números diferentes, né? Um WhatsApp aqui com um número diferente e outro com outro número, beleza? Usar aí dois WhatsApp ao mesmo tempo, certo? Com dois números diferentes. Então, até mesmo dois Facebook ao mesmo tempo, dois Facebooks de contas diferentes. Você usar aí duas contas ao mesmo tempo aqui no seu aparelho. Quero mostrar como você duplicar o aplicativo, tipo, para ficar dois WhatsApp, certo? Aqui no seu dispositivo, para você conseguir, caso tenha dois chips, né? Tenha duas contas do Facebook, enfim. Quero mostrar como você fazer isso. Então, bora lá. Bom, pessoal, aqui no seu aparelho você vai acessar o app de configurações. E chegando aqui na parte de configurações, você vai descer lá mais embaixo e vai procurar por essa opção aqui, ó, recursos avançados. Basta você clicar nessa opção e aqui nessa tela você desce lá embaixo que vai ter essa opção aqui, ó, dual message. Entre em uma segunda conta nos seus aplicativos de redes sociais. Beleza. Favoritos, eu vou clicar. E aqui, pessoal, ele me dá três opções, né, de eu duplicar aqui, o WhatsApp, Facebook e o Messenger, que são apps que estão instalados aqui no meu aparelho. Então, eu vou fazer aqui uma duplicação do aplicativo do WhatsApp, né? Criar uma outra conta. Eu vou clicar aqui no WhatsApp. Feito isso, ele pergunta instalar o aplicativo secundário do WhatsApp. Você poderá entrar em outra conta do WhatsApp no aplicativo secundário. Beleza, vou instalar. Ele instala outro aplicativo do WhatsApp, certo? Confirmar. E aqui, galera, desativar. Ative isso para uma lista separada de contatos. Senão, não vou usar isso aqui. Avançar. Ok. Pronto. Ele começa a criar uma outra aplicação do WhatsApp no meu aparelho, só que separadamente, né, do outro aplicativo, certo? É como se ele não reconhece. É como se. Olha só, pessoal, como vai ficar. Vou mostrar para vocês. Vai ficar melhor. Ele criou dois aplicativos do WhatsApp, né? Quando eu tenho um instalado, ele não consegue mais instalar outro, porque ele já reconhece que eu tenho um. Só que aqui ele cria um secundário, né? Diferente, certo? Mas é o mesmo, certo? Esse aqui é criado através desse daqui, pessoal. Então, são o mesmo aplicativo. Só que ele não reconhece, né, esse aqui, que está instalado. Então, eu consigo usar os dois ao mesmo tempo. É como se esse daqui reconhecesse que o aparelho é um novo dispositivo que não tem nenhum WhatsApp instalado. E aí, eu consigo colocar para usar os dois ao mesmo tempo. Ó, eu entrar aqui, agora vai pedir para criar minha conta, colocar aqui o meu número e aí eu faço a verificação e eu ativo aqui esse WhatsApp normalmente igual eu tenho aqui no outro, beleza? Eu consigo usar os dois WhatsApp ao mesmo tempo com números diferentes. Agora, pessoal, também eu consigo fazer esse mesmo procedimento com o aplicativo do Facebook, certo? Ó, vai fazer a mesma coisa com o Facebook, instalar. Ou com o Messenger eu também consigo fazer. Ou até com outro, pessoal. Acho que também funciona com Twitch, né? Funciona também com o Instagram. Enfim, aplicativo de rede social você consegue estar fazendo esse procedimento, certo? E aí, galera, depois, alcancei, não quero mais estar utilizando isso aqui. Então você pode vir aqui e desinstalar. Aí você vem de novo também e desinstala caso você queira o WhatsApp, beleza? E aí você pode remover aqui, pessoal, tranquilamente. E aí pronto, eu removi o Facebook. E aqui eu mantive o outro WhatsApp. Então agora eu tenho dois WhatsApp no meu aparelho. Esse é o vídeo de hoje. Até a próxima. Tchau, tchau.